se balança um pouco. Bom dia! Esses daqui são nossos apoiadores, gente. Conveniência Miranda, aqui no Alto Posto Paranã, em Formosa. Agora eu vou falar uma verdade para vocês. A coxinha da Conveniência Miranda é boa, viu? Bem recheadinha, ó. Vai lá comer a coxinha e fala que foi pelo Rota Combinada. É gostosa. Vaneide sendo guinchada pela primeira vez, gente. Quebrou o cabo de embrenhagem aqui em Formosa. Ainda bem que a gente tá na cidade da família. O povo veio socorrer a gente. Foi o pisca-alerta, né? É, não, foi o aquecedor aqui. Ah! Isso aí, vamos lá. É, combinados. Eu mostrei pra vocês a Vaneide sendo puxada, né? Sendo inchada pela primeira vez, e aí depois a gente nem filmou mais, nem mostrou o que aconteceu. É, quebrou o cabo de embrenhagem. Embreagem. Embreagem. Tá certo? É. É, a gente tava saindo de Formosa, veio pra casa, e aí aconteceu isso no meio de uma curva lá dentro da cidade. Tivemos que empurrar a Kombi e tal. E aí, Ellen e Rodolfo, lá da Conveniência Miranda, que socorreu a gente. E aí, amor, o que aconteceu? Aconteceu que nós... apareceu um anjo também, nossa frente, né? Pra nos ajudar. O Galego? O Galego, em pleno domingo. O cara correu atrás, conseguiu autopeça, né, de amigo dele lá, para poder comprar o cabo, e ainda ajudou a fazer a instalação. Pois é, a gente achou que ia só encostar a Kombi e resolver no dia seguinte, mas correram atrás, se desdobraram e resolveram pra gente. Só que aí, nossa, tá balançando aí. Só que aí, como já estava de noite, né, já estava escuro e a gente não gosta de ir para a estrada à noite, resolvemos passar mais uma noite lá em Formosa. E agora, ó, deu tudo certo, estamos voltando para casa. Os alguinhos ali de boa. Pessoal, quem passar por Formosa, vai lá conhecer a Conveniência Miranda, da Ellen e do Rodolfo, viu? O casal aí, ó, super apoiador. Fica no Posto Paranã. Posto Paranã. É Paranã ou Paraná? Paranã. Paranã. É isso aí. E ó, like, comentário, siga nossa rota. Algo mais? De boinha. De boinha.